Qual o melhor curso de animação? Meu nome é Luciano Moukes, eu sou cineasta, eu sou quadrinista. Meus personagens são monumentos em diversas cidades, tem filmes, séries de TV e muitas outras coisas ainda que eu quero fazer e que ainda não foi possível. Mas se Deus permitir, vamos continuar as estripulias com os quadrinhos de super-heróis. Quadrinhos de super-heróis brasileiros. É isso que é o meu trabalho. Então, voltamos lá a essa pergunta, que é uma pergunta que me fazem. As pessoas me perguntam assim, qual o melhor curso? Qual o melhor curso? Eu quero ser cineasta e eu quero mais trabalhar com animação. Eu quero trabalhar com animação. O que que eu vou recomendar? Então assim, ó, o que que acontece? A internet, ele é um veículo maravilhoso. Então eu não trabalho diretamente com a internet, eu tô mais voltado aos festivais de cinemas, um outro segmento das plataformas para colocar os meus trabalhos, meus filmes e no cinema. Mas as redes sociais, elas têm servido para mim para divulgar os meus próprios filmes e com isso também a gente acaba ganhando seguidores e acaba conhecendo trabalhos incríveis. Por exemplo, o YouTube é uma plataforma maravilhosa. Ele é uma plataforma maravilhosa, uma plataforma democrática, onde todos podem entrar ali, colocar seus vídeos, que é o caso que eu estou colocando agora, mas seguindo as regras, entendeu? E com certeza é um mercado dentro do Brasil, é muito maior do que o cinema. É muito maior do que o cinema. Tu não tá restrito aos festivais de cinema e coisas desse tipo. Mas voltando a isso, eu digo que o melhor curso pra mim é o Vida Animada. E vou dizer por quê. Porque eles já têm um canal no YouTube onde ele tá, e já tem um público, já tem o estilo. Eles já têm um estilo, entendeu? E já tem um público. Então, geralmente, quando a gente quer fazer uma animação, a gente faz uma animação pequena e para divulgar nas redes sociais. Diferente de uma animação que tu vai fazer um curta para festivais, ou um longo, então, que é uma coisa que extremamente trabalhosa. A animação é uma técnica de cinema, que ela tem roteiro, ela tem edição, então ela tem toda uma conjuntura. Mas o que é legal é quando já tem todas essas coisas dentro de um curso de alguém que tá ali produzindo, lançando vídeos, entendeu? Com esse foco da internet. Não que não seja interessante pro cinema. Não que não seja interessante. Por isso, eu recomendo. Recomendo esse curso, eu tô fazendo propaganda para esse curso, o Vida Animada, curso de animação. Um canal, o meu canal tem agora, ultrapassou 10 mil pessoas, eles têm, que, 400 mil pessoas, entendeu? Então é uma coisa que eu respeito, admiro, é uma coisa bacana, assim, da arte, quando a gente encontra alguém com um estilo diferente e a gente acaba gostando, sabe? É que nem tu comer a comida de outra pessoa. Pra mim é assim, que nem comer, porque assim, eu gosto de comer minha comida. Ela é gostosa, mas é bom comer a comida de outra pessoa. Não é Pompom? Minha coelha de pelúcia, o nome dela é Pompom, ela é uma super heroína. Ela tem até um monumento público, ela tem, na verdade, mais de um monumento público. Gravando. Agora tá gravando. Agora tá gravando? Ah, tá. Umbigo-Açu. É um umbigo? Não sei, nunca vi aqui. Umbigo-Açu? É um umbigo-Açu ou umbigo-Açu? Umbigo-Açu. Ah, umbigo-Açu. Ah, tá. Eu tô aqui, a gente tá tomando café. Pra acordar. E a gente tá indo pra exposição da Abelha Real e da Pompom. A Pompom tá aqui do meu lado. Não parece, né? Mas sou eu. É, as pessoas ficam... envelhece. Ela já tem 18 anos. Imagina, 18 anos. Vou colocar isso no meu documentário. É, eu comecei, tinha 14. É. Ela já casou 7 vezes. Tá. Vou tomar o café também. Beijo. Então assim, ó, pra terminar esse vídeo aqui, eu vou deixar uma animação. Isso mesmo, uma animação do meu super-herói, que é o Super Ting, herói de dois continentes. Vou deixar uma animação aqui também. E entre no link lá, tem um joguinho bacana do Super Ting. Vou fazer uma propaganda do Super Ting. Do Super Ting e Abelha Girl. Que é a outra super heroína. Que ela tem uma série de TV também. E ela tem monumentos públicos também. E ela tem um monte de coisa. É a nossa super heroína andando devagarzinho.
andando devagarzinho, por quê? Porque o domínio do super-heróis são sempre super-heróis estrangeiros, né? Mas a gente fica nessa resistência e não quer dizer que a gente não ama super-heróis estrangeiros. Não, eu amo Homem-Aranha. Mas pra encerrar, assistam o videozinho ali da animação, que é um outro estilo, entendeu? E essa coisa legal, entendeu? Então assim, ó, façam o curso, dediquem-se. A internet tá aí aberta pra vocês colocarem seus trabalhos, adquirir os seus públicos. E aí, se quiserem também seguir também o meu caminho de super-heróis nacionais e entrar nessa briga difícil, porque é difícil, imagina, tu quer um super-herói nacional, sabe, com um público grande, porque todo mundo no Brasil gosta de super-heróis, mas ao mesmo tempo tem essa questão do super-herói nacional é olhado mais com nicho, olhado com certo, às vezes, um preconceito, ou às vezes aquele olhar regional, ah, tu é gaúcho, tu é carioca, tu é paulista, tu é baiano, sabe, aquela coisa toda, aquela coisa toda de regionalismo e no final impera sempre o Homem-Aranha, mas eu gosto do Homem-Aranha. Então assistam o vídeo e depois que fizerem o curso lá, procurem nas redes sociais pra gente conversar, pra gente dialogar, porque assim, ó, a gente tá sempre produzindo novos trabalhos, a gente tem oficinas físicas, agora graças a Deus a pandemia parou, então nós temos os pontos de cultura onde nós realizamos as oficinas, se vocês procurarem lá na internet vocês vão ver os nossos cursos dos atores que interpretam, inclusive a Pompom no cinema, foi uma jovem de... ela tinha 13 anos na época, agora ela tem 18 anos, entendeu? E ela é modelo do monumento, olha só que coisa linda isso. E tudo isso vem dos quadrinhos, e aí a animação é, na verdade, os quadrinhos em movimento. Mas vamos para encerrar isso aqui. Assistam o vídeo da nossa animação. Um beijo, fiquem com Deus, que o Senhor guarde todos vocês e que amanhã seja um dia bom. 1, 2, 3, gravando. Olá, meu nome é Pedro e eu falo da TV Tinga. E viemos até o parque descobrir o que as pessoas acharam da nova estátua. Estamos aqui com o Sr. João e ele vai nos dizer o que ele achou. Seu João, o que você achou da nova estátua? Bom, eu gostei bastante, mas quem é esse cara que eu nunca nem vi? Hã? Como assim você não sabe quem é o Super Tinga? Ele é o herói mais forte do mundo. Ele é invencível, o mais rápido, e não tem medo de absolutamente nada. E não importa qual seja o inimigo, no final ele sempre nos salva. Mas como você sabe de tudo isso? Eu vi tudo isso no jogo dele. E se você não acredita, pode ver no seriado dele com a Abelha Gear. Eu não entendo esse povo, esse povinho, que joga tudo quanto é jogo e não entende que eu, Quatro Ases, sou o guardião da terceira dimensão.